Olá, aqui é o Márcio. Seja muito bem-vindo ao nosso canal. Primeiramente, eu gostaria que você se inscrevesse no canal. Se você ainda não for inscrito, é só clicar aí embaixo em inscrever-se. Bom, o assunto de hoje é alegações finais ou razões finais. Não é? Primeiramente, eu queria fazer um retrospecto dos nossos vídeos anteriores para nós entendermos o processo. Lembrem que nós falamos já de petição inicial, quando ela é proposta, o pontapé inicial dela, né? Nós construímos, elaboramos a petição inicial, protocolamos, endereçado que é um juízo competente, nós precisamos, lembrem, formar aquela relação jurídica litigiosa. Então, elaboramos a petição inicial, endereçamos a um juízo competente. Esse juízo, ele vai analisar a petição inicial, não é? Artigo 319, e vai validar essa petição inicial. Essa petição inicial estando ok, ele vai mandar citar o réu, né? Ou requerido. E aí, com a citação válida, nós fazemos e formamos a relação jurídica litigiosa. Bom, o réu sendo citado, ele vai o quê? Promover, oferecer a contestação, que nós gravamos em um outro vídeo, não é? Oferecida a contestação, com interesse ou não da audiência de mediação ou conciliação, não é? Marca-se posteriormente a audiência de instrução e julgamento. Acabada a instrução, a audiência de instrução e julgamento, aí nós vamos às alegações finais ou razões finais do processo. E qual é o prazo, primeiramente, qual é o prazo para as alegações finais do processo? O prazo, pelo novo CPC, é de 15 dias úteis. Porque antes de 2015 eram 15 dias corridos, mas agora 15 dias úteis. E o que é a alegação? O que são as alegações finais ou razões finais do processo? Bom, é o procedimento final após a audiência de instrução, é aquele momento que você tem de convencer o juízo do seu pleito, do seu pedido. É quando você vai fazer um resumo de todo o processo. Você vai falar desde as peças iniciais. Você vai falar de fatos. Você vai falar de fundamentos. Você vai falar da audiência de instrução e julgamento. Você pode destacar as oitivas, os depoimentos, não é? E todos os detalhes e provas, não é, que sejam favoráveis a você, você pode fazer um resumo e destacar nas suas alegações finais. Lembrem, as alegações finais é a última oportunidade que você tem dentro do processo de pleitear, de requerer, né, e conseguir que o juiz decida a seu favor. Então, após a audiência de instrução e julgamento, você terá 15 dias úteis para as suas alegações finais. Bom, em relação a alegações finais, você pode ter que fazê-la oralmente, porque é assim que está descrito no Código de Processo Civil. No Código de Processo Civil é destacado que você terá 20 minutos para as suas alegações finais, prorrogável por mais 10, podendo ser prorrogado por mais 10. Mas o que é muito frequente hoje em dia é de as alegações finais serem em formas de memoriais. Então, aí sim serão alegações finais escritas. Então, serão em memoriais. Aí sim você terá, claro, o prazo oferecido consecutivamente, não é? Primeiramente, o autor, posteriormente, o réu. Tá? Você terá 15 dias úteis para entregar as suas alegações finais e depois esperar a sentença do juiz. Tá ok, meus amigos?
Eu espero ter ajudado com esse bate-papo de hoje sobre alegações finais e até o próximo vídeo.